Agora a gente vai passar para aquilo que seria a parte mais esperada do debate, que é quando os candidatos vão perguntar, fazer perguntas entre si, e o candidato que faz a pergunta, o outro responde, pergunta em 1 minuto, resposta em 3 minutos, depois o candidato que perguntou tem direito a uma réplica de 1 minuto e meio, e o candidato perguntado tem direito a uma tréplica de 1 minuto e meio. Se o outro candidato, que está fora da pergunta e da resposta, for citado, ele pode pedir a possibilidade do direito de resposta. Claro que a gente vai dar uma analisada aqui, vai reunir todos os advogados aqui, né, que estão presentes na sala, e avaliar. É claro, se for citado o nome, já tem o direito de ter 1 minuto e meio também de direito de resposta. Vamos lá. Nós vamos sortear o primeiro candidato que vai fazer a pergunta, e ele vai fazer a pergunta para um e depois para o outro, porque senão dá uma confusão tremenda aqui na hora da gente comentar. Então, por exemplo, se for sorteado Gustavo Pimenta, ele vai fazer primeiro a sua pergunta para o William vai fazer a réplica, depois a tréplica, e assim sucessivamente. Depois o próprio Gustavo vai perguntar para o Fernando Cunha, e aí depois sucessivamente. Quem vai começar perguntando? William Zanoli. É, mas nós vamos ver o tema, tem que ver o tema, tá? Vamos lá. Cultura, William. Você vai perguntar... Espera aí que vamos sortear o primeiro que você vai perguntar também. Gustavo Pimenta, sobre cultura. Coloca de novo. Não. Cultura, deixa de lado. Pode fazer a pergunta, 1 minuto. Bom, Gustavo Pimenta, o setor cultural em Olímpia... ele foi entregue para alguém que não é técnico, para alguém que não é do meio, tá? E cultura hoje, ela é vista como geradora de emprego, tá? É uma indústria, a indústria da cultura. Então eu gostaria de saber se você, que também, né, foi secretário de governos passado e mantém essa mesma prática desse tipo de indicação não técnica, o que você faria para melhorar o setor cultural de Olímpia, caso fosse eleito? 3 minutos para a resposta, Gustavo Pimenta. Em relação à cultura, em questão de não ser pessoa técnica ou uma pessoa política para assumir a pasta, é que eu tenho falado e tenho mantido minha posição. Na administração, nós precisamos sim ter as pessoas técnicas e as pessoas políticas. A pessoa política, ela está mais próxima da população, e a pessoa técnica, ela vai utilizar atividade fim. Eu acredito que, pelo estado que está a cultura hoje em Olímpia, eu indicaria sim uma pessoa política para administrar a cultura. Não acumularia pastas, né? Não acumularia funções da cultura, mas indicaria sim uma questão política. Por quê? Nós precisaríamos de uma pessoa para resgatar essa cultura, para uma pessoa bem articulada em relação aos movimentos culturais, não só de escritores, de artistas plásticos, mas de músicos, né? E então eu não vejo problema nenhum em ter uma indicação política. Desde que, junto com essa secretaria, exista aquela figura técnica para dar o suporte, principalmente na questão de eventos, do que ela pode organizar ou não. Porque nós temos um exemplo aqui do Gilberto Gil, que foi secretário, ministro da Cultura, né? E ele foi um ministro muito ruim, porque ele é um profissional da cultura, mas não soube administrar com olhar técnico. Então a gente tem que ter essa junção. Na minha administração, a partir de janeiro, o secretário da Cultura, sim, pode ser uma pessoa política. Insisto, desde que ele tem o suporte técnico para poder movimentar e montar uma equipe para promover a cultura de Olímpia da forma como ela merece. Bom, William Zanoli, 1 minuto e meio para a sua réplica. Bom, eu percebo que você parte para a demagogia e para o fisiologismo e que você desconhece totalmente o que é o setor cultural. Quando eu falei de pessoa técnica, eu não falei de artista.
Pessoa técnica é quem conhece de cultura enquanto indústria geradora de emprego. Não é quem faz música, não é quem faz artes plásticas, não é nada disso. É alguém que saiba e domina tecnicamente um projeto cultural, que é capaz de buscar verba no governo estadual, no governo federal, que é capaz de colocar políticas públicas culturais que beneficiem esta juventude aí, que está abandonada aí, porque tem alguém político na cultura que não sabe tecnicamente nada de cultura. E da mesma maneira, nós já tivemos artistas na cultura olimpiense que também desconheciam tecnicamente o cargo. É disso que eu estou falando, das capitanias hereditárias e da mesma percepção política ultrapassada e demagógica e populista de sempre. Gustavo Pimenta, 1 minuto e meio para a sua tréplica. Eu também te amo, William. Só que eu disse que nós iríamos colocar uma pessoa política. Eu não falei que ia colocar na cultura uma pessoa técnica. Eu estou falando assim... você tem que ficar quieto. Se você não tem educação... eu disse o seguinte, nós precisamos fazer essa junção. Quando eu falo uma pessoa política, que ela tem facilidade de lidar com as pessoas. Às vezes, uma pessoa, um profissional da cultura, como eu disse aqui, ele não teria essa facilidade de agregar. Foi isso que eu falei e está gravado aí, tá? Essa questão de feudalismo, essa questão que você coloca aí, é a tua opinião, mas a minha opinião é coerente. Né? Eu acredito muito nisso. Então você espera para ver, se você quiser votar em mim, você vote e vai ter certeza que eu vou melhorar a cultura e vou deixar do seu agrado. Bom, agora o William Zanoli faz a pergunta para o Fernando Cunha. Bom, Fernando Cunha. Sobre a Prodem, viu, Ira? Sobre a Prodem? É. O Fernando Cunha, nós temos um problema sério na Prodem, que a empresa que tomava conta aqui do transporte público na cidade de Olímpia, ela vai abandonar. Então eu queria saber essa questão dos subsídios, como vai ser resolvida e também aproveitando o ensejo que já é transporte público, como é que você vai lidar com a questão do Uber e dos mototaxistas, que de certa forma acabaram trazendo um determinado prejuízo para a empresa que cuidava do transporte público local. Fernando Cunha, 3 minutos. Muito bom. O William aproveitou, fez 2 perguntas dentro de uma. Então, eu agradeço para poder responder as duas. Prodem. Prodem é uma empresa municipal que foi sendo usada ao longo dos anos também para virar um cabide de emprego. Tem 2 Prodem. Tem uma Prodem muito importante da cidade, que cuida dos ônibus, que cuida do transporte de estudantes, que cuida da Zona Azul, né, dos táxis, mototáxis, e tem do trânsito, e tem a outra Prodem, que tem um monte de gente que foi contratada e que o Tribunal de Contas nos condenou, como prefeitura, a acabar com esses contratos. Nós teremos que dar uma equação, uma função para esses funcionários para não demiti-los. A minha intenção é reciclar a Prodem, transformar ela numa empresa de habitação para o município, para ter programas habitacionais e também cuidar da Natal Breda depois dos recursos que o Rodrigo Garcia nos prometeu do Estado para recuperar a Natal Breda. Agora, o transporte coletivo. Transporte coletivo, nós temos que ser realistas. Hoje, aplicativo, mototáxi, é uma realidade, está feito, não dá para ser contra. Temos uma lei, um projeto de lei que mandamos para a Câmara Municipal. Está lá na Câmara para ser votado, regulamentando os aplicativos. Esperamos que os vereadores aperfeiçoem e votem. E isso faz parte dos tempos atuais. Temos um plano de mobilidade que queremos construir ciclovias pela cidade, junto com o anel viário, para que a bicicleta seja mais usada, isso no horizonte de 5 anos, de 10 anos. Agora, o transporte coletivo de ônibus não tem jeito. Ele passou a ser deficitário, porque tem muita gente que anda de mototáxi, que anda de Uber, ou que comprou as bis, a famosa bis que meio Olímpia tem, e acabou o uso do ônibus. Mas temos que ter o ônibus, que tem muita gente que precisa. Idoso, estudante, mesmo trabalhador. Por isso,
tem que ser subsidiado. Na prefeitura não tem dinheiro para fazer tudo, mas uma das coisas que tem que fazer é assegurar o transporte para aquele que precisa do ônibus. Quero sim colocar ônibus substituindo a empresa que está aí, ônibus com ar-condicionado, ônibus com internet, e aí a prefeitura terá que subsidiar. Não tem jeito, terá que fazer economia em outra coisa e subsidiar, senão a empresa não sobreviverá, ninguém conseguirá prestar esse serviço de qualidade para a população, William. William Zanoli, 1 minuto e meio, réplica. Bom, nós passamos 4 anos de administração pública e nós tivemos tempo para que isso fosse feito, certo? Então, nós podemos acreditar que vamos esperar mais 4 anos para que essa promessa se dê. Eu acho que o transporte público, da forma como ele é levado em Olímpia, ele foi conduzido com a barriga, ele não foi considerado como prioridade. Assim como os mototaxistas, porque a gente vê pela cidade o que acontece, a desorganização de que trata esse setor e mesmo a uberização, que ela não se deu. Então nós não podemos confiar e nem acreditar que aquilo que poderia ser feito em 4 anos vá ser feito assim nos próximos 4, porque foi se empurrando com a barriga e a discussão está acontecendo porque ela foi colocada publicamente agora e é uma promessa de campanha. Se nós chegarmos lá, nós vamos resolver essa questão da uberização e nós vamos resolver a questão dos mototaxistas e do subsídio dos ônibus. Fernando Cunha, tréplica, 1 minuto e meio. Bom, a questão dos ônibus é o seguinte, nós herdamos uma situação de fato. Tentamos administrar na modalidade que a Olímpia tinha, sem colocar subsídio e sem aumentar o preço da passagem de forma que onerasse a população. Fizemos isso, a empresa agora na Covid faliu, simplesmente faliu. Eu conheço as finanças de Olímpia como ninguém hoje. Fiz economias, fiz enxugamento para que tivesse recursos. Salvamos a saúde, melhoramos a educação, fizemos a segurança e hoje a situação financeira da prefeitura é saudável. Saudável para implantar a guarda municipal, saudável para colocar subsídio no sistema de ônibus. Olímpia não tinha essa condição. Agora tem. Seja quem for o prefeito, eu provavelmente estarei aqui com vocês a partir de janeiro, teremos em Olímpia condições financeiras de subsidiar um ônibus com ar-condicionado, que Olímpia merece e Olímpia agora tem condições de fazer pela situação financeira que na minha administração eu consegui construir na nossa cidade. Uma cidade que tem mais dinheiro em caixa do que dívida. É isso que nós fizemos, por isso podemos fazer ônibus melhores para a nossa cidade. Tá aí, minuto. Agora nós vamos sortear o segundo candidato a fazer pergunta. O William Zanoli fez as suas 2. Agora o Gustavo Pimenta vai fazer 2 perguntas. Vamos ver para quem ele vai fazer a pergunta e qual o tema. O tema é turismo. E a pergunta é para o Fernando Cunha. Pode pôr de volta. Pronto, Gustavo? Vamos lá. 1 minuto para a pergunta. Senhor prefeito, Vossa Excelência defende o turismo como deve ser defendido, em primeiro lugar, que é sim o nosso carro-chefe. E uma pergunta simples para Vossa Excelência: se qual a fórmula que Vossa Excelência vai estar usando, se for reeleito, para agregar o turismo com o desenvolvimento da nossa cidade em relação ao rural, o turismo rural. Qual que é o projeto que o senhor tem para agregar o potencial turístico que a cidade tem hoje e transformar ele também para o potencial do turismo rural? Fernando Cunha, 3 minutos. Bom, a nossa cidade agora enfrentamos a maior crise do mundo, que é a crise da Covid. A nossa cidade, no comércio, teve apoio da prefeitura e eu lutei, e eles são testemunhas, para deixar o comércio aberto, as academias, as barbearias, até as igrejas, que eu considero tão essenciais o alimento espiritual como o alimento físico, como supermercados,
Por isso, eu lutei para deixar aberto. E eles sobreviveram. O nosso agronegócio vai muito bem. A nossa indústria não fechou. Damos apoio ao agronegócio, à nossa indústria. Agora, Olímpia é mais competitiva do que outras cidades no turismo. O turismo, ele é o carro-chefe gerador de emprego da nossa cidade. Nós gastamos poucos e recebemos muito. O turismo propiciou 100 milhões de arrecadação em 4 anos de impostos para os municípios. E nós investimos 5 milhões da prefeitura. O resto é verba carimbada, que vem de Brasília, que vem de São Paulo, para a instância turística. E os empreendimentos também participam investindo no turismo. Queremos fazer no centro da cidade um calçadão e a reurbanização da Praça da Matriz, como fizemos na Aurora Forte Neves, para as pessoas frequentarem o comércio tradicional de Olímpia. Teremos, sim, um comércio forte, atendendo o comerciante, o cliente tradicional ao lado do cliente que vem fazer turismo. Já que temos uma Aurora Forte Neves, hoje que é um cartão postal da nossa cidade, e temos que explorar os outros segmentos do turismo. Temos como projeto a implantação de um centro de convenções, o melhor do interior de São Paulo, junto com a iniciativa privada e a prefeitura, para fazer o turismo de negócio. Temos um projeto de um balneário spa, para usar as águas quentes de Olímpia, para terapias termais de tratamento, para também trazer o nosso turista que vem aqui para cuidar da saúde. E temos, sim, que alimentar todas as oportunidades que a gente tenha de turismo que venha a ser algo atraente para a nossa cidade. Mas lembrando que o carro-chefe nosso são os parques. Não temos mar, não temos cataratas, não temos montanhas. Temos parques artificiais. Cuidado, Olímpia, não descuide dos seus parques, que esse é o teu atrativo. Olímpia, você tem emprego. Olímpia, nós adoramos a nossa cidade e sabemos que com os parques nós conseguiremos sustentar o crescimento do nosso comércio, do nosso emprego, da renda do nosso cidadão. Aí, agora, Gustavo Pimenta, você tem que fazer a sua pergunta para o candidato William Zanoli. Pega outra, pega você. O tema é IPTU. Ah, desculpe. Tem a réplica e a tréplica. Perdão. Vamos lá, então. Vai, Gustavo, é você que fala. Tem a réplica, depois ele tem a tréplica. Eu esqueci, eu pulei a situação. Ah, sim. Vamos, então, nós continuamos o assunto turismo rural. Turismo rural. Você vai, beleza, fazer a réplica do que ele respondeu. É, a minha proposta, que eu tenho feito e falado com os colaboradores, por onde eu passo, é motivar essas antigas propriedades que têm aquelas casas bonitas, aquelas sedes. É fazer uma visitação, tentar levar um pouco de atrativos, além dos parques, para acompanhar essas sedes. É claro, isso depende muito de uma questão política com essas famílias, para elas estarem abrindo as suas propriedades, para elas estarem abrindo ali uma forma de investir também na modelagem, na reestruturação dessas casas antigas que vêm desde a época do café. Então, quando eu falo da proposta do turismo rural, eu vou iniciar dessa forma, reunindo essas famílias tradicionais que contribuíram para a história de Olímpia, que vivem da agricultura, que vivem do agronegócio, para que eles possam também estar mostrando as suas sedes históricas. É essa a minha proposta em relação ao turismo rural. Fernando Cunha, direito à tréplica, 1 minuto e meio. Meus amigos de Olímpia, eu sou um prefeito moderno, informado, atual. Olímpia tem 26 mil leitos de hotelaria. O ano que vem, maio, inaugura mais 9 mil leitos. Nós vamos para 35 mil leitos. Nós recebemos, no ano passado,
4 milhões de visitantes, são 200 visitantes por leito. Com 35 mil leitos, nós vamos chegar a 7 milhões de visitantes, vamos alcançar Natal, Maceió, grandes destinos do Nordeste. Isso é coisa séria, coisa grande, Olímpia tem essa oportunidade. Olha, o resto é perfumaria, é romantismo, sejamos realistas, Olímpia. 1,5 milhão de pessoas vêm em Olímpia. Deixo aqui 1,5 bilhão de reais. Isso é coisa para ser trabalhada com profissionalismo. Olímpia ficou grande. Cuidem do nosso turismo e aproveitem a oportunidade que o turismo está trazendo riqueza. O turismo da dimensão que Olímpia adquiriu. Não fujamos, sabe, do destino que Olímpia teve com essa dimensão de ser o maior destino turístico do interior do estado de São Paulo.